E aí, pessoal, beleza? Vamos para mais um vídeo da obra do túnel de Taguatinga, ali o Costa Atacadão, ali o Neuro, à direita Águas Claras, à esquerda Vicente Pires, ali acho que é o Poço Pontão, aqui tem a igreja, e simbora. Acho que há um mês, 2 meses, eles deram um trato ali, ó, aquela lateral ali ficou bom. Meteram concreto ali, não sei. Ali o Dev Plaza Shopping. Bem ali abaixo tem a estação do metrô Concessionárias e ali acima a estação do metrô Estrada Park. E já vai deixando seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Simbora. Eles estão finalizando a calçada lá. Acho que no Trade Center. Então, o governo acabou. Um abraço aí para todos a Batista Central. Nossa, aqui está. Ontem choveu bastante forte. Hoje está mais de boa. O Pantanal. Simbora aí para o centro de Taguatinga. Eles falaram que ia emendar a ciclovia até ali, ó. Tipo, seria dali, ó, emendar tal, até o centro ali de Taguatinga. Quer dizer, estava no projeto original, né? Aí no centro de Taguatinga fizeram só um pedaço de ciclovia, não entendi. O DF tem malha cicloviária, ó. Muito boa, segunda maior do país, 600 e poucos quilômetros, salvo engano. Mas tem uns pontos que precisam ligar outros pontos, né? Por exemplo, tipo, a ciclovia começa bem ali e acaba ali embaixo, mas eles poderiam dar continuidade até o Detran ali, ó. Seria muito bom. Um abraço para produto único, educacional. Então eles estão finalizando essa calçada ali, ó. Tá vendo? Ali embaixo já fizeram. Lá direito, agora estão finalizando essa parte ali, ó. Entrada do túnel Itaguatinga, lembrando que é obrigatório o farol aceso dentro do túnel. A calça ela é quase finalizada, quer dizer, tá bem adiantada, né? Particularmente estou gostando das calçadas. E aqui o boulevard de concreto, muito concreto e pouco verde, né? Vamos ver se daqui o tempo muda. Abraço para todos do posto Nenens. A não ser que em 98533-8511. Fazendo propaganda ali. A calçada ficou boa, pelo menos ali embaixo ficou boa, então ali acho que também ficou boa a calçada. E vamos zigue-zague andando. Só que ali eu acredito que eles vão reformar essa parte ali também, que a calça não tá acabadinha. Ali embaixo também, ó. Ali eu não sei. Acho que, e ali tem que dar uma arrumada também. Então a obra não acabou, né? Eles vão reformar ali a Praça do Relógio, não sei quando, mas vão reformar. Reformar o chafariz e tal. Calçadas, tá vendo? A calçada daquele lado ali, acho que eles vão também trocar porque tá bem acabadinha. Ali meia dúzia de palmeiras embaixo. Então, minha opinião, a calçada ali ficou ótimo, né? Também, na minha opinião, o estacionamento também ficou muito bom. O túnel ficou 10. Agora esse vou levar aqui de concreto. Ficou... Não gostei, não. E o zigue-zague ele acaba a ciclovia. A ciclovia é só um pedacinho, acaba ali. Aí se o ciclista quiser ir sentido Ceilândia, vai ter que ir ali, ó. Descer ali naquela pista ali bem estreitinha, dividir com ônibus e carro. Quando chegar ali o ciclista tem que ir bem devagarzinho parar porque vem carro ali, ó. Então aí ele depois subir ali a calçada e prosseguir. Então é isso aí.
Vou mostrar todos os detalhes para vocês. Ali tem muitas óticas, óticas Diniz, óticas Pérola. É a avenida comercial. Aqui ficou o parque ecológico cortado. Na frente daqueles prédios ali fica a Feira dos Goianos. Ali o Tagua Park. Vicente Pires ali à direita, que é a nossa querida Taguatinga. O centro aí de Taguatinga, o Boulevard de Concreto. Ali é o fundo da Águas Claras, aqui Taguatinga. Ali ficou a Alameda Shopping. Poliélio, um abraço para todos. Poliélio, ali tem a Miami Festas, tem Miami Festas e Leal ali. Tem Itagua Center também. Aí a Praça do Relógio. Precisa trocar a calçada que está acabada. Esse cara que dê acesso ao estação do Praça do Relógio. Ali há as fontes, né, que eles vão renovar um relógio que não funciona. Ah, pelo menos não tem água parada ali. O centro de Taguatinga à noite é perigoso, tem que ter cuidado. Ali ó, acesso à estação Praça do Relógio. Vendo a calça ali, tá acabadinho. E ali a placa que fizeram homenagem aos operários, técnicos, engenheiros ali com o nome de todos, salvo engano. E ali a homenagem que fizeram para o Pelé, não sei porquê, mas fizeram. Os políticos, né, não consultaram a população nem nada. Ali tem uma loja de bikes. Vai lá que você vai ser muito bem atendido. Bem ali à esquerda, acho que ainda tem lojas americanas. Missão Bike, Taguacico. E agora tem a Tago Cycle também. Ali em Vicente Pires. Se lembrar, vez coloca aqui na tela final. Vídeo de lá. EPTG, uns 10 minutos quando eu terminei o vídeo começou a chover fraquinho. O tempo estava fechado, né? Olha lá a situação. Ali o pistão sul, aí o Península, eles entregaram os apartamentos ali dessa torre ali há pouco tempo. Aí aquelas três ali estão finalizando, bem ali à direita. Olha que top condomínio. Então, se você quer morar num condomínio de alto padrão, é Península 3 e 4 quartos ali, tem até mini campo de golfe, muito top. Agora vamos dar um rolezinho aqui de Vicente Pires, Colônia Agrícola, Samambaia. Ali, como eu falei, o Tagua Park. Eu não sei quando vai ter um campo de futebol americano ali no Tagua Park. Foi anunciado, né, daqui a uns anos. Top. Eu sobrevivo essa avenida aqui, principal,
Já uma vez passei por aqui, agora vamos por ali, ó. Explorar aquele verdinho. Muitas casas com piscinas. Que mais top. Que mais top. E já vou deixando aí seu like. É interessante que é como se a gente realmente estivesse sobrevoando o local. Olha que mais bacana. Uns casarões bonitos, né? Ali é PTG, adiante ali Águas Claras, ali Costa Atacadão, ali Uneiro, bem ali o Carrefour. Carrefour fica bem do lado ali do Def Plaza Shopping. E do lado do Carrefour tem um Sans Clube. Olha que privilégio da visão aérea. Vamos que vamos explorando aí Vicente Pires. Ali embaixo fica o Parque Ecológico Águas Claras. Essas passarelas são muito escuras, deveriam iluminar, ter, né, iluminação decente e câmeras, porque tem muitos assaltos nessas passarelas. Então é isso aí, pessoal. Encerrar o vídeo com essa bela imagem. Deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Que Deus abençoe a todos e fui!